Paula, onde que nós estamos? We are in the Billy Graham Library, folks, all the way in Charlotte. Nós estamos na livraria, né, dedicada ao Billy biblioteca. Graham. Biblioteca. Isso aqui é uma biblioteca. E é aqui que ele nasceu, né? Esse é o homem que Deus usou para inspirar muitas gerações de evangelistas, de pastores. É um líder que não tem de se envergonhar, que não se vendeu por dinheiro, posição ou por fama. Como resultado, hoje tem uma biblioteca construída em memória a Billy Graham. It was he who gave some to be apostles, some to be prophets, some to be evangelists, and some to be pastors and teachers. The role of the evangelist is to help people in the power of the Holy Spirit with confidence that there's a way to deal with sin. And it was Jesus who said, "I am the truth." When Christ comes into your life, the Holy Spirit gives you a new love for other people and a burden to tell them about Christ and His salvation. He was also man. In that he taught them as one having authority. The people I invited to Amsterdam from Lebanon and Syria, they saw before that they are the only people preaching the gospel of Christ. But in Amsterdam, when they saw thousands of people serving the Lord, they were encouraged and went back to their own country with a new zeal to preach the gospel of Christ. Go out and proclaim the gospel to all of those that need Christ, and He's going to call out a people for His name. A quem enviarei? E quem há de ir por nós? Eis-me aqui, Senhor, envia-me a mim. Almas que sofrem, perdidas sozinhas, pois não conhecem Jesus o Salvador. Em desespero, tiram suas vidas, vão ao inferno não tendo mais jeito e nem saída. O que tens feito até estas almas que choram estão gritando por salvação. Faça a missão, seja um missionário. Vamos levar a salvação a toda tribo, língua e nação. Missionário do Senhor Gideão, desta última hora é nosso dever. Não deixar morrer estas almas que clamam, estas almas que choram. Missionário do Senhor Gideão, nesta última hora vamos acordar, vamos reagir, vamos assumir missões.